Bom dia, gente. Olha só, dia dos namorados. Ganhei uma cesta de café da manhã aqui, gente. Eu estava dormindo pesado. O porteiro interfonou umas 20 vezes. Aí, pois no elevador, eu peguei, cheguei aqui, fui colocar na mesa, virei aqui, gente. Virou tudo assim no saquinho. Ai, ai, só eu mesmo. Olha aí, gente, que delícia. Aí abri aqui pra. Ah, esqueci de mostrar. Já li o cartãozinho. Ai, ai. Então. São coisas boas. Então é isso, gente. Eu não vou aparecer porque, né? Falei pra vocês que eu tava dormindo. Feliz Dia dos Namorados a todos aí, tá bom, gente? Mais tarde a gente se fala. Domingão. Vim aqui mostrar pra vocês os perfumes, então. Os que eu usei nessa semana, né? Esse que eu vou usar nessa próxima. Então, os que eu mostrei pra vocês semana passada, que eu usar nessa semana, tá aqui. Ah, não foi assim uma semana tão marcante, mas tudo bem. Então, começando aqui com o importado, que é esse La Vie en Belle da Lancôme, ó, a caixinha dele. Vou guardar ele na caixinha. Ai, gente, esse aqui não é dos meus preferidos também. Teve uma vez uma promoção lá da Beauty Box, que vinha uma caixinha só com produtos da Lancôme e veio esse perfume. Eu sabia que viria o perfume, eu comprei mesmo pra ter, pra experimentar e tudo. Mas não é dos meus preferidos não, tá? Tem outros da Lancôme que eu gosto mais. Como hipnose, né? Um dos que eu mais gostei da semana, gente, foi o Egeo Red. Olha, muito bom. Para quem gosta de um docinho frutal, com uma saída bem frutal, nossa, é muito gostoso. Ele não dura muito na pele, tá? Só que assim, na roupa, que eu passei um pouco na roupa, perto da roupa, ele dura o dia inteiro, pelo menos para mim durou, o dia que eu usei. Muito gostoso. Fiquei com vontade de usar outros Egeus. Eu tenho mais um Egeu só, se eu não me engano. É mais um Egeu. Que é o roxinho. Body Splash foi esse Dream Espelho Secreto. Eu achei ele um pouco doce também, assim. Mas nada marcante, sabe? Passei normal, assim. Nada que me chamasse atenção, que eu ficasse cheirando. Ai, que delícia, sabe? Normal, assim, gente. O Crisca Delírio também, ele é bem gostosinho, eu gosto, eu adoro aquela saída com cheiro de pipoca que tem, pipoca salgada. Eu gosto, gente. Só que ele também não dura muito na minha pele, não, tá? Você passa, depois teria que repassar. Mas como eu uso mais pra ir pro trabalho, esses que eu mostro assim pra vocês, eu passo de manhã. Depois não reaplico, né? Aí, gente, essa semana eu usei essa mostrinha aqui também, ó. Desse Purée, que eu não sei como que fala assim. Só que é Paco Rabanne, usei essa mostrinha desse perfume aqui, olha. Tem um restinho só ali, mas ele não sai, não espirra. Esse aqui, por coincidência, ele também tem uma nota de pipoca igual o Crisca Delírio. E é da mesma cor, né? Será que foi inspirado? Olha. Pode ser. Ah, tá aqui, ó. As notas, Popcorn Explosion. Ai, que legal. Bem isso mesmo, gente. Então, podemos dizer que talvez o Crisca Delírio tenha uma certa inspiraçãozinha nesse aqui. Bom, já tá aparecendo esse daqui. Aqui são os que eu separei para essa semana agora, gente. Então, o Body Splash, separei da Natura. O de cereja e avelã. Como tá bem frio e eu tô com esse aqui, gente, ainda é da embalagem antiga. Tinha que terminar esse aqui, mas ia demorar, né? Depois vou dar uma olhadinha na validade dele. Separei também da Natura o Luna Absoluta. Vamos ver, né? Porque eu faz tempo, acho que eu só quando comprei usei, depois nunca mais usei, olha. Tá bem cheio. Do Boticário, o Intense, que eu adoro. Eu quebrei um vidro desse perfume quase cheio aqui. Depois peguei outro. Eu contei pra vocês quando aconteceu. Deixei cair aqui no chão e espatifou. Aí dos importados, gente, eu peguei um contratipo aqui. Ele é da Paris Elysees. O Black Caviar Woman.
Gente, eu adoro esse perfume, adoro. Nossa, que tava com saudade de usar. E agora com os dias friozinhos, é melhor. Esse aqui é contratipo daquele, para quem conhece, né, perfumes assim importados, é o contratipo do Armani Code, tá? Ele é muito bom. Bom, vou usar essa semana, depois conto para vocês. E a amostrinha que eu separei, gente, que até já passei hoje, que eu já tomei banho hoje, passei aqui, eu acho que eu até já terminei. Ela tem um restinho, olha. É do Good Girl. Adoro esse aqui, gente. Então, dessa semana vai ser isso. Veremos domingo que vem, eu conto pra vocês como foi aí a semana de perfumes. Oi, gente querida, tudo bem com vocês? Hoje é domingo, dia 3 de junho, dia de Santo Antônio. Eu até tava precisando, ó, espinha. Até tava precisando fazer umas simpatias, mas não lembrei. Eita, ficou pro ano que vem, então. Ai, gente, tava aqui separando, gente. Ó, agora é 9 da noite. Fui ali imprimir as fichas, né, do Shopee pra enviar. Ele veio até um susto. 6 produtos pra embalar? Fazia o quê? Mais de uma semana que não tinha mais de 2 produtos no mesmo dia, gente. Ou é zero, ou é um, ou é dois. Acho que foi o máximo, né? Essa semana toda. 6 produtos, sendo um livro, gente. Aí eu vou subir na escada ali pegada e falar, ah, eu vou gravar pro pessoal, né? Então eu separei 3 aqui que tava ali no outro quarto. E agora no armário aqui do corredor tem mais 3. Aí eu vou mostrar pra vocês onde que eles estão, tá? Ai, gente, tem uma novidade. Isso eu vou falar mais pra frente. Mas eu comprei uma estante hoje, gente. Tinha um cupom lá Dia dos Namorados. Comprei uma estante dessas. Só que só, tá vendo essa parte aqui assim? Só uma estante. Porque, ó, tipo, essa aqui é uma estante inteira com 3 partes, vocês estão vendo? 3 colunas, né? Eu comprei uma com uma coluna, é desse tamanho aqui mesmo. É igualzinha, da mesma loja mesmo. Só que daí, essa coluna aqui, deixa eu mostrar. Então, ó, aqui são 3, né? Essa estante é com 3. Eles vendem lá com 3, vende com 2 e vende só com uma. Eu comprei uma. Uma e comprei também mais 12. 12 negocinhos desse aqui, ó, pra colocar. Porque esse aqui, gente, é adaptável. Então a gente pode fazer tamanhos menores ou não. Então eu comprei 12 dessa. Quase ficou o preço da estante, tá, gente? 12 desse negocinho aqui. Pra poder fazer repartições menores. Tanto nessas minhas estantes de livros mesmo, que já tá aqui. Tá com produto misturado, né? Igual essa aqui, ó, que é enorme aqui, né? Essa aqui dá pra dividir em mais uma aqui, ó. Tanto para usar nessa, como nessa novinha que vai chegar. Ó, gente, essa estante tem uma parte que tá organizadinha, a outra não está, mas estão, né? Ó, daí tem essa escada aqui. E eu pego pra subir. O que eu quero vai estar lá em cima. Aqui também. Aqui dá pra eu pegar, que eu tô até vendo o produto, mas eu vou pegar lá em cima. Então eu vou subir aqui pra mostrar pra vocês. Pera aí. Deixa eu pôr lá. Câmera aqui parada para não ter problemas, né? Olha, gente, então o que eu tenho que pegar? Um creminho aqui de sol express intensivo daqui. Dessa parte de cima, eu tenho que pegar um gel creme. Deixa eu subir mais um degrau aqui na escada. Ai. Ó, gente, como tá bonitinho aqui. Então, um gel creme completo que foi vendido. Olha meu estoque, que lindo de boutique, gente. Tem ali, olha, os sérums, que não vende nenhum até hoje, gente. Não é possível, gente. Comprem sérums, eles são ótimos, maravilhosos. Tem aqui as máscaras de argila, os gel de limpeza, os complementos, né, do tratamento. Pra cá tem Cronos e pra lá, assim, é só álcool em gel. E aqui são os kits completos, ó. A maioria aqui foi ganho lá nos pontos do pedido do Boticário, né? Então, juntar esses dois. E outra coisa que eu vendi foi o livro que está aqui, que foi um livro que já foi e voltou. Então, vamos mandar ele de novo, né, gente? Para outra pessoa.
Eu vou contar pra vocês o que aconteceu com esse livro aqui, tá? Esses outros livros aqui, gente, eles já estão anunciados lá na Shopee. Tem alguns que não estão. Esses todos... Não, todos não. Esses quatro aqui, ó, são livros novos. Esse não tá no plástico, mas é novo, nunca li. Eu recebi dois numa caixinha que eu assinava. Veio, por engano, uma caixinha dupla. Então, eu recebi livros repetidos, né? Tem aqui no plástico tudo. E esses três aqui são seminovos, só eu que li. Olha, eles estão em perfeitas condições, tá? Esses três, A Canção da Órfã, Sonhos Partidos, Bela Maldade, são livros que eu li, que eu não tenho, assim, intenção de ler de novo, de guardar na minha coleção, então eu vou me desfazer, tô vendendo lá. Tem outros, assim, nessas mesmas condições, que eu ainda não coloquei ali na Shopee, eu vou mostrar pra vocês agora. Então, vou descer aqui da escada e vou pegar essas coisas aqui, a gente se fala mais já já. Gente, então vamos lá, vou mostrar aqui os pedidos do dia, tá? Vou mostrar por último o livro aqui. Então temos um kit do Native Spa de Ameixa do Boticário, o último dos kits, vende bastante desse, né? Vende uma leva, depois pedi mais, vende tudo. É, temos aqui então um kit de sabonetes de Ecos com uma manteiga aqui, hidratante de Cuba. Esses sabonetes eu coloquei cremoso de castanha e de pitanga e um esfoliante suave de maracujá. Eu tinha meio que separado desses assim para os pedidos, né? Eu vou pegar nas caixas lá de sabonete de Ecos, que eu tenho outras variações também para fazer novas combinações, tá? Temos também aqui um pedido de Sol, Natura Sol, creme para o corpo. Esse aqui é Express Intensivo, esse é um pouquinho mais forte, que tem um levinho, né? Levinho e intensivo. Então, essa cliente pediu o intensivo. Temos de Eudora, eba, uma máscara de cílios, rímel. Bombe Mega Cílios, que veio agora, essa semana. Coloquei lá no estoque e já saiu, gente. Tem coisa que a gente, graças a Deus, sabe que vende, né? E vende. Como isto e como isto. Olha aqui, mais um botique. Temos aqui o completo, não é o refil, né? Do gel creme, ácido hialurônico gel creme de botique. Mostrei pra vocês, tirando ali do estoque, né? Então tá aqui, tem bastante, ainda bem. Investi pesado nessa linha botique. Eu adoro quando eu vendo, porque é um produto que eu confio, que eu gosto muito de usar. Então, quando os clientes compram, eu já tenho certeza, assim, quase certeza. Claro, né? Cada pele é uma pele, gente. Mas sabe quando você gosta tanto do produto que você fala, ah, acho que a pessoa vai gostar? Então, tá aqui. E o livro, gente, o livro. Olha, acabei de tirar. Esse livro já foi enviado, só que os correios devolveram, ó. Falta loteamento e não sei o quê. Deu algum problema no endereço que tava incompleto, eu acho. E voltou. A cliente me falou que ela ia refazer o pedido, mas ela não fez. Isso foi em... Olha aqui que eu tava olhando, gente, a data. Novembro de 2020. E eu deixei aqui. Eu não me toquei que o Shopee não voltou pro estoque. Quando a gente tem produto, assim, que devolvido, eles esperam a gente ir lá confirmar que se recebeu pra poder a gente mesmo, manualmente, colocar de volta no estoque. Então, ficou alguns meses aí sem estar no estoque, eu nem tinha me tocado, assim. Esses dias que eu vi que tava indisponível, ó, um livro novo da mediadora, Meg Cabot, não sei como que fala. Mas é dessa coleção que eu tenho, já li, eu adoro esses livrinhos. Eu li todos, eu tenho todos, só que esse aqui realmente eu comprei enganado. Eu já tinha comprado, depois eu comprei de novo, gente. É, eu sou assim, cabecinha. Então, tá aqui. R$24,99. Não sei quanto que tava agora. Deixa eu ver, gente. Ó, gente. Ai, deixa eu esconder aqui os... Olha, agora eu vendi por R$35,00. Tá? Aquela época era época, né? Época de porcentagem diferente no Shopee e tal. E agora eu resolvi deixar os livros sem aqueles tantos descontos que eu tava dando. E eu vendi da mesma forma, gente. Olha. Tinha vendido por R$25,00, o livro voltou, agora eu vendi por R$35,00. Vai ter o desconto lá dos 12%.
Então, só fazer as contas, porque eu mesmo não fiz as contas. Mas tá ótimo. Como? Então, aí tirei esse daqui pra eu colar o novo etiqueta. Ela tá fechadinha. Eu não sei se eu abro, gente. Acho que eu vou abrir, né? Dar uma olhada como tá por dentro. Eu vou abrir aqui com estilete e depois eu fecho de novo, tá? Vou abrir aqui. Aí eu mostro pra vocês. Vou ver a... Que brinde que eu... Imagina em novembro, gente, se eu vou lembrar. Que brinde que eu coloquei. A mostrinha. Vamos ver? Vou abrir aqui. Peraí. Ai, que medo eu cortar o livro, gente. Já pensou? Sou dessas, tá? Falo pra vocês. Eu já fiz isso com uma agenda que eu recebi uma vez. Era um planner. Eu cortei a capa... Fui cortar assim o... o lacre, assim. Cortei a capa... bem a capa do planner. Fiz um furo nela inteira, assim. Isso aqui é uma tampa, gente. Eu não faço mais embalagem assim, nem lembro mais. Nossa, vou ter que cortar tudo. Ah, eu acho que aqui dá, ó, pra puxar. Ai, gente. Gente, vocês acreditam que tem o negocinho do Natal? Ainda bem que eu abri, né? A pessoa receber agora o negocinho do Natal, não ia pegar bem, né? Olha, gente, eu coloquei lembrancinha do Natal. Ai, que dó. Que a pessoa não recebeu. Olha como que ia chegar pra pessoa. Coloquei duas amostrinhas aqui, gente. Um creminho de macadâmia e um Crisca Delírio. Eu vou até trocar, gente, esses daqui. Cartinha rosa, que eu nem tô mais imprimindo na rosa. Tô imprimindo naquela cor... Como que chama a cor mesmo? Aquela cor meio begezinha, tem um... nome, mas eu não lembro. E aí, gente, como é livro, eu coloquei esses marcadores de brinde para que eu já mostro pra vocês. Olha, o livro novo no plástico, tá? Como eu fiz um anúncio lá, tirei foto, ó. Nossa, tá perfeito, gente. Ele foi lá pro Rio de Janeiro, voltou e tá perfeito, não tem nada. Tá assim, uma perfeição só. Que bom. Fico muito feliz que ele tá bem, tá indo de novo com carinho aqui, ó. Então, vamos lá. Aqui, ó, que eu mandei Papai Noel, que eu falei do Natal, né? Até que a cartinha não era do Natal, né? Podia ter sido, mas acho que eu comecei a imprimir cartinha do Natal depois. Deixa eu abrir aqui. Ó, fechei com esse fechadorzinho. Coloquei, gente, dentro de um saquinho grande aqui, daí eu fechei com durex aqui, tá? Ficou do tamanho dos marcadores. Ah, e tô mandando aqui um marcador de página também, olha. Tá? É um bloquinho, ó, tem bastante, é post-it. Fala, ele cola, tá? Ele cola nas páginas e você pode marcar passagens do livro, assim, que você gostou, que você quer marcar. Peguei um livro aqui pra mostrar pra vocês de exemplo, ó, marcador assim. Vamos pegar um verdinho aqui, que combina ali com a cor do livro. Geralmente eu compro assim, que vem vários, corto e mando uma cor de brinde, uma cor às vezes que tem a ver com o livro. Por exemplo, gente, eu gostei aqui de uma passagem que tem aqui. Eu posso tanto colocar aqui, ó, e fica aqui o livro marcado assim. E tá em cima da frase aqui que eu quero marcar, que eu gostei, tá? Você pode marcar em cima também, marcar a página toda. Mas é legal você marcar assim de lado, você marcar onde que tá em cima da frase que você quer marcar, ou do parágrafo. Então, você vem aqui, ah, eu gostei, quero lembrar dessa aqui. Marca aqui, ó, e fica o marcadorzinho aqui. E vai ficando cheio de marcador, bem legal. Aí, esse aqui, ó, gente, então eu coloquei de brinde esse verdinho aqui, que tem um verdinho ali na capa do livro, tá aqui, e mandei vários marcadores. Eu vou tirar isso do Natal, acho que não tem a ver, vou dar uma olhada aqui, ó, alguns marcadores de livros, tá? Eu mando de brinde, eu sempre, pra todo mundo que comprou, pra todo mundo que comprou livros, eu sempre mandei vários marcadores, olha. Vou ver se eu arrumo algum novo aqui, que eu tenho, se eu tiver algum novo aqui, eu vou colocar aqui junto.
Então vai aqui, vou só refazer aqui o pacote que eu abri e o livro vai nesse pacotinho, tá? Esse aqui é uma caixa, gente, que eu mesma que fiz, tá? De livro, ó. Cortei uma capa, ó, de caixa. Coloquei aqui, dobrei e fechei. Não, esse aqui tava por dentro, né? Fechei uma tampa de uma caixa. Que é mais maleável pra gente mexer. Então vamos lá, gente. Vou embalar aqui. Já separei as amostrinhas de todos os pedidos. Não sei se vocês estão vendo aí, mas tá tudo aqui. As etiquetas, tá tudo montado aqui. Ah, deixa eu mostrar pra vocês. Pera aí, deixa eu pegar a câmera na mão. Esses daqui, gente, são outros livros que estão aqui que eu tenho que anunciar lá na Shopee. Tem livro novo, igual esse aqui, que eu comprei repetido de novo, né, gente? Eu até abri pra vocês aí. Vou anunciar logo lá. Esse aqui eu nem li ainda, eu comprei dois, né? Tem um ali que eu ainda não li. É, e outros aqui que só eu mesma li. Estão todos bem novinhos, assim, semi-novos, né? O que é novo eu coloco lá no anúncio novo. E o que não é novo, que eu só li, só eu que li. Aí eu coloco semi-novo. Então é isso, gente. Vou fazer os pacotes aqui, tá? Tava falando e não tava... Não tinha apertado o botão pra gravar, gente. Então vamos lá. Hoje teve uma inscrita que pediu lá num dos comentários de vídeo, pediu pra eu falar o preço dos produtos. Aí eu já tava quase finalizando aqui, lembrei. Eu falei pra ela que quando eu gravasse hoje ia falar. Lembrei agora, então vou falar agora, tá, gente? Teve gente também que já me pediu assim, ai, mostra embalando. Assim, gente, quando der... Eu mostro, só não mostro toda vez, porque eu me enrolo muito, né? Isso que eu tava falando pra vocês, ó, agora já é 10h30 da noite. Eu poderia ter feito mais cedo, poderia, mas daí eu vou gravar vídeo, vou editar vídeo, vou responder comentário e fico enrolando, não tem jeito. É, e quando gravo, assim, fazendo os pacotes, uma coisa que daí demora mais. Posiciona a câmera, liga a câmera, desliga a câmera, mostra aqui, mostra ali. Então, é uma coisa que demora mais. Mas, assim, eu vou tentar, pelo menos, mostrar um ou outro pacote, tá, gente? Igual hoje eu mostrei do livro ali pra vocês. Eu vou mostrando, que eu sei que é bom pra quem tá começando, quem tá vendendo também, de ter de exemplo, né? Eu vou falar os valores de venda, tá? Deixa eu ver. Ó, ali tá aquele, o Boutique, o completo. O Boutique tá R$114,99, tá? R$115,00, então é o valor que eu tô vendendo. Lá na Shopee. Aqui é o livro que eu já mostrei pra vocês, R$35,00, da Mediadora 6. Nessa caixinha eu coloquei os sabonetes avulsos de Ecos. Eles agora, tá sem promoção, acho, aplicada, não tenho certeza, mas a cliente pagou R$18,00, tá? Tá aqui. Foi R$18,00 esse aqui, os três sabonetes Ecos. O rímel aqui da Eudora... Tô vendendo a R$26,99 lá no Shopee. Tanto esse Mega Cílios, como o Bombe Volumaço, tá R$26,99. Esse creme aqui de Sol Hidratante tá R$16,90. E o que já tá na caixa aqui, que eu ainda vou passar depois esse papel aqui, porque eu peguei... Ah, aquele kitzinho do Boticário de Ameixa, eu coloquei numa caixa que eu recebi livro da Amazon, gente, tá? Eu dei umas cortadas nela, que essa caixa aqui tava bem mais alta, assim. Daí eu cortei, ficou meio torto, assim. Como tem esse monte de etiqueta, eu vou passar o papel pardo, já cortei. E deixei por último aqui pra eu ter a bancada livre. Esse kit de ameixa, kit viagem, R$69,99, tá? Eu tô vendendo lá. Também tá preço, assim, é R$74,90. O preço lá do Boticário, então diminui R$5,00 até R$69,99. Beleza, gente? Então esses são os valores aqui das vendas de hoje. Acho que falei todos, né? Então, falta só eu colocar... Ah, aqui tá os sabonetes de Ecos. Coloquei um brinde também, porque ela pagou quase R$30,00. Pagou R$18,00 de sabonete e quase mais de R$25,00 só de frete. Coloquei um creme para mãos de Cuba. Eu acho que eu mostrei pra vocês, né? Na hora que eu tava separando aqui. Então, o creme de mãos... Não é de mãos, é pra áreas... É uma manteiga, aliás. É uma manteiga hidratante.
de Ucuba, tá? Mandei aqui de brinde junto com o pedido. Então, vou terminar de embalar aqui e finalizar, gente, que já é 10h35 da noite de domingo. Fechou! Não sei se eu vou mostrar semana que vem, eu tava pensando em não filmar, assim, uma semana. Não sei, gente, porque tá tendo tão pouco pedido também, né? Ou eu filmo só pra mostrar mesmo, pra registrar, né? Querendo fazer os vlogs de por outras coisas, não sei se tiver muito pouco pedido, assim, mas também dá pra filmar, né? Não custa nada. Então tá, gente. Finalizando, ó, o dia 13 de junho, gente. Dia de Santo Antônio, já falei, né? Ficou pro ano que vem, Santo Antônio, né? Ou seus. O seu santo vai agir pro meu caso. Acho que é caso perdido, gente. Deixa pra lá. Ó, 11 e 2. Então é isso aí, tá? Finalizando aqui a semana. Ou começando a semana? Começando, né? Amanhã eu volto, gente. Beijo!